exterior, considera aprovado e solicita a sua subscrição. Nesse momento, a presidência suspende os trabalhos por até... Então, Tiago, pode ficar. Eu trago o Tiago para cá. A senhora senta aqui do meu lado. Então, eu queria o Estado e a Prefeitura aqui do meu lado. Agora, vamos identificar aqui, então. Eu tenho o Tiago, ele veio na reunião passada, representar o AB do Barreiro. Eu queria... Vocês duas aqui, né? Está bem representada e tal. Essa é das mães, eu preciso da senhora aqui. Deixa ela sentar aqui. Tiago, senta lá. Lá na ponta, lá. É, porque eu acho que fica melhor para ele. A senhora vai passar para mim. Senta aqui perto de mim, por favor. Protocolo, onde as pessoas vão requerer.
o catéter hidrofílico, né? Como é que seria a criação desse protocolo? Então, eu queria, mais uma vez, contar com o apoio primeiro dos usuários, porque fariam essa explanação. Usuários, tem você, de seu Mário. É? Vocês dois. O Esdras está aí? Você também utiliza? Então, tá bom. Fica vocês dois, mais o doutor Tiago, como usuários. A gente vai recapitular aqui as dificuldades da utilização, o que vocês recebem. Eu queria que fosse aqui mais uma vez colocado, que eu achei assim muito prudente a gente ter discutido, o número de cateta que vocês recebem mensalmente e a reutilização que tem que acontecer diária, em decorrência do não oferecimento nem da quantidade nem da qualidade do catéter, né? Depois de ouvir os três usuários, eu vou passar para as duas secretarias. Eu vou fazer pela ordem a municipal, não, a mãe também de crianças primeiro, depois a secretaria municipal, a secretaria do Estado. E depois dessas pronúncias, nós vamos ouvir a OAB, as duas pessoas da OAB, sobre a condução, se nós tomamos o caminho certo, se a propositura é essa, né? Então, a gente faz essa fala. Eu vou anotar, então, aqui os primeiros a falarem. Vamos fazer aqui a relação dos participantes, dos convidados. Passa para mim, por favor. Ok. Tá, então, vou fazer aqui o seguinte. A Cláudia é a terceira à minha direita. Está aqui a Cláudia. Cláudia, a primeira. Cláudia, tá. Primeira à direita. Tá ok. Agora, quem está. É a segunda à minha direita. Aqui já está, então, segunda à direita. Grupo. E debater propostas e sugestões para viabilizar o desenvolvimento do protocolo de cateterismo intermitente limpo para pessoas com retenção urinária crônica. Essa é a proposta principal. Eu queria, na condição de presidente dessa comissão, fazer um breve relato do que nós vimos aqui semana passada e daquilo que nós esperamos, e até mesmo com a participação dos convidados, que são aqueles e aquelas que vão nos nortear, né? E estamos sendo, eu acho que, bem nos moldes, o intermediador desse encontro e dessa ação. E quem entende, quem vive esse sintoma, os usuários estão aí, bem representados. Eu queria, primeiramente, apresentar os nossos componentes da mesa. Antes, só dizer que aquele encontro da semana passada teve uma repercussão muito positiva nos meios de comunicação, e a equipe de comunicação da Assembleia, rádio, TV, os jornalistas da Assembleia, empolgados que ficaram por trazer para cá esse tema tão palpitante, né? Nos foi consultado muito a respeito desse encontro e foi criado, está sendo criada uma expectativa muito favorável que nós achemos, doutor Tiago, o caminho de criação desse protocolo. Que, na verdade, nós não queríamos e não queremos que o catéter hidrofílico, ele custa quase 4 vezes mais do que o convencional. Nós não queremos que ele seja, a princípio, ofertado para todo mundo que usa catéter, mas que cada pessoa que utiliza o catéter tivesse o respeito se ele vai utilizar o convencional, se está fazendo mal, se está causando sequelas que levam a infecções urinárias, a cirurgias, se ele pudesse, então, ser oferecido na quantidade certa. Porque o SUS hoje oferece aproximadamente 6, 7 catéteres por mês, enquanto que quem utiliza entre 6 e 8 por dia, e atrás, eu não sei se alguém trouxe aí um catéter convencional, mas atrás está bem claro que ele é descartável. Ele é descartável, não é de uso contínuo. Então, para mim, ficou, semana passada, uma reunião que nós iniciamos o debate de algo que precisa ser criado, discutido em Minas Gerais. O Estado do Paraná, onde já funciona, em Curitiba, veio aqui conosco, Gisela, parece, eu não lembro se é Gisela o nome dela,
A Gisela, ela deu uma verdadeira aula para nós aqui, falando do que representa no Paraná, e nos deixou bem convictos de que Minas Gerais precisa criar esse caminho. E o que me levou também a confiar que nós vamos criar esse caminho é porque nós recebemos aqui semana passada, além de quem veio para poder solicitar, de quem veio para reclamar, de quem veio para lastimar e dizer das suas dificuldades, mas recebemos aqui as autoridades mais representativas do governo do Estado e da Prefeitura de Belo Horizonte. Eu quero registrar aqui a nossa alegria da Secretaria de Estado de Saúde ter mandado o representante e ter mais uma vez hoje a presença, agradecer ao secretário Nauto, a Prefeitura de Belo Horizonte ter mandado na reunião anterior e hoje aqui mais uma vez ter o seu representante. Eu quero agradecer ao prefeito Calil e agradecer aos nossos representantes da Justiça, às comissões organizadas através da UABMG, que são importantíssimas no processo, né? A UAB tem esse trabalho muito bonito, as suas comissões temáticas, tem até mesmo a do autismo, tem a da pessoa com deficiência, e nós tivemos aqui também a presença do Tiago, lá do Barreiro, representando a UAB Barreiro, que também contribuiu muito com o debate e criou uma expectativa de que nós haveremos de encontrar o caminho para solucionar esse problema que é vivenciado em Minas Gerais, o oferecimento do catéter hidrofílico para as pessoas que têm a deficiência de bexiga neurogênica. Então, eu criei essa expectativa e queria, quem sabe, com a graça de Deus e a boa vontade de todos aqui, achar a solução para implantar em Minas Gerais o protocolo. Eu vou iniciar aqui, antes de passar a palavra, eu queria agradecer muito as presenças valorosas. Representando o secretário de Estado, Nauton Sebastião Moreira da Cruz, eu tenho aqui a primeira à minha direita, a Cláudia Carvalho Pequeno. A Cláudia é diretora de redes assistenciais da Secretaria de Estado de Saúde e também a Fernanda Santos Ferreira, que se faz presente conosco aqui, é assessora da diretoria de atenção especializada também da Secretaria de Estado de Saúde. Eu queria também agradecer a presença da Luciana Reis da Silveira, é médica referência técnica de atenção à saúde do adulto e do idoso. É, representando aqui Jackson Machado Pinto, secretário municipal de saúde de Belo Horizonte, representado também por Simone Palmer Caldeira, que é referência técnica da rede complementar de saúde de Belo Horizonte. Tatiane Caetano também está presente? Não. Está certo. Então, as duas representantes da Prefeitura de Belo Horizonte. Agradecer ainda aqui à minha esquerda, Dr. Bruno Cláudio Pena, primeiro à minha esquerda, ele é presidente da Comissão da OAB Saúde de Minas Gerais. E ainda conosco o doutor Tiago, o segundo à minha esquerda, Tiago Elton Miranda Ribeiro, membro da Comissão de Defesa do Direito das Pessoas com Deficiência, OAB Barreiro. E queria ainda, por último, compondo a mesa, a terceira à minha esquerda, a Fernanda Magna de Freitas Superbe, representante do Grupo de Mães de Crianças com mielomeningocele, de Minas Gerais. Ok? Falo devagar, mas acertado, né? Agradecer a vocês e agradecer a bancada que está comigo aí. Nós temos usuários de catéter, para quem nós vamos dar a palavra primeiramente. A doutora Mariana, da UABMG, Comissão de Saúde, também está conosco. Eu quero aqui citar o Juscelmário, né, o Leonardo e também o Esdras, que são usuários de catéter, e convidar você que acompanha pela TV, a vocês que estão presentes, para ouvir atentamente os relatos dessas pessoas, como também o Tiago, que é da UAB do Barreiro, e que utiliza também o catéter, para poder vivenciar um pouquinho do que eles passam na utilização desse catéter. O caso do Esdras é bem referente para o problema. Atleta, estava numa competição no Rio de Janeiro, foi utilizar o catéter convencional, ele enrolou e embolou, é um catéter duro, ele vem enrolado, o outro catéter, o hidrofílico, ele já vem na posição ereta. Você utiliza e ele quase que vai sozinho. Esse catéter convencional, ele foi utilizar e ele enrolado, ele embolou, e muita dor,
e os atletas de outro estado mostraram a ele a utilização do catéter hidrofílico, e daí, então, ele entrou na justiça e hoje recebe pela justiça. E é justamente o que nós não queremos, o direito tem que ser para todos. Qualquer pessoa que for na justiça hoje, e com essa situação, com certeza vai achar um caminho. Nós não queremos judicializar, nós queremos que seja respeitado o direito da pessoa com deficiência e ele seja oferecido através desse protocolo. Então, eu queria agradecer aí o Esdras também, e nós vamos passar a palavra, primeiramente, para quatro usuários do catéter convencional. Eu queria ouvir o primeiro depoimento do Juscelmário, e peço a todos que o nome completo, por favor, se representar alguma entidade, alguma associação, que seja dado conhecimento. Juscelmário, por favor. Boa tarde a todos. Boa tarde ao presidente da Comissão dos Direitos da Pessoa com Deficiência, o Duarte Bexi. Eu estou aqui preocupado demais com minha saúde, entendeu? Porque eu sofri um acidente automobilístico em 26 de dezembro de 88. Eu era atleta, eu era jogador, corredor de mini maratona, né? E aconteceu um acidente comigo, eu fiquei paraplégico, tive uma lesão na vértebra T8 e T9. Quando, no início do acidente, eu não conhecia esses procedimentos de cateterismo. Eu fui para o Hospital Arapiara, porque na época não, acho que não existia aqui em Belo Horizonte, né, esse procedimento. E o Arapiara sempre usou o método de manobra, que é chamado, uns falam manobra, né, na bexiga, ou credê, né, que você vai aperta a bexiga até esvaziar, né, o conteúdo da bexiga. Só que o credê foi constatado, a medicina descobriu que o índice de infecção era muito maior. E aí, por quê? Quando você faz a manobra do credê, você não consegue esvaziar totalmente, né, a urina. Ela sempre fica um resíduo alto. E esse resíduo, seja ele 50 ml ou 100 ml, é que causa infecção urinária. Aí eu descobri o SARA. O Arapiara praticamente foi vendido para o Hospital Unimed. E aí eu passei a fazer meu acompanhamento, meu tratamento no Hospital SARA. E o SARA sempre foi a favor, né, do cateterismo. E os médicos também, com o avanço da medicina, descobriram que o cateterismo é a forma mais eficiente, né, de evitar a infecção urinária. Por quê? Quando você passa a sonda, você praticamente se elimina todo o líquido, todo o conteúdo da bexiga. Então, não deixa o resíduo na bexiga. E aí eu passei a usar a sonda. Você vai usando 4 vezes ao dia. Tem pessoas que fazem 5 vezes ao dia, de 4 em 4 horas, ou de 5 em 5 horas. Né? E aí eu acho que, com o decorrer do tempo, foi causando, né, uma úlcera, um calim na uretra, porque a sonda que é distribuída pelo Sistema Único de Saúde, né, pelo SUS, ela não vem lubrificada, é uma sonda rígida, ela vem dobrada dentro do orifício, dentro do compartimento, e aí ela não estica, ela não vem esticadinha para facilitar, né, a passagem na uretra. E aí você vai usando, com o decorrer do tempo, ela vai causando um calo. E aí chega uma situação que eu não consigo mais usar essa sonda que é distribuída pelo SUS. Já teve um dia que minha bexiga estava cheia, e eu passei, né, um pouquinho da hora de fazer o cateterismo, e aí a sonda não passava. Não sei se ela criou um caminho falso ou se bateu no calo, né, onde foi que ela foi ferindo, e eu tive que ir para o hospital, porque eu não estava conseguindo mais urinar, e a bexiga estava cheia. Aí cheguei no hospital, os médicos me colocaram um procedimento lá, talvez ia fazer uma cirurgia, fui fazer uns exames, para fazer se haveria necessidade de fazer uma cirurgia. Aí o médico pegou, achou melhor ir passando uns calibres maiores, calibre 12, acho que 14, 16, 18. Aí ele falou: Juscelmar, parece que resolveu o seu problema. Você pode ir para a sua casa. Se voltar a acontecer essa resistência, que a sonda não está passando, aí, infelizmente, a gente vai ter que fazer uma cirurgia. Aí, tudo bem, eu continuei, cheguei em casa, né, por ele ter feito uma dilatação na uretra, aí eu consegui passar. Só que passou pouco tempo, não sei exatamente quantos dias, se foi 15 dias, voltei de novo a ter o problema. Tornei para o hospital de novo. Aí eles fizeram outro procedimento lá de novo e tal, e fui para casa. Aí foi onde que eu descobri uma sonda, um SpeedCat, que é a mesma, não, a sonda é importada, que ela já vem lubrificada, foi até na Associação de Deficientes, né, que eu estava lá participando,
E eles fizeram uma palestra lá para apresentar esse material. Aí a sonda é completamente diferente dessa que é distribuída pelo SUS. Ela já vem lubrificada, você não precisa pegar na sonda, você pega só na ponta dela, lá, que a outra convencional, você tem que pegar nela no meio, na ponta, e ir passando. Né? E essa não, você pega só, você pendura ela aqui assim, eu não sei se alguém tem uma aí para apresentar, você pendura, você pega bem na ponta dela, e você consegue passar no pênis, assim, na uretra, sem precisar ficar pegando a sonda. Aí você consegue eliminar. E outra coisa, ela não há necessidade de você usar gazinha, xilocaína, entendeu? Ela basta água e sabão, você faz a higienização para fazer a utilização da sonda. E aí, depois disso, nunca mais eu tive problema. Parei, até infecção urinária, que eu tinha às vezes 2, 3 vezes por ano, não tive mais infecção urinária. Claro que a bactéria, quem faz o uso do cateterismo, sempre vai ter uma colonização da bactéria. Aqui, por favor. Aqui, ó. Pode passar. Aí, então, depois que eu passei a usar uma sonda que já vem lubrificada, eu nunca mais voltei para o hospital. Enquanto você fala, eu queria que a TV só mostrasse aqui as duas para as pessoas. Ela vem assim, a convencional, a fornecida pelo SUS. Ela é enrolada, e o Gilson Mário está dizendo a força que tem que fazer para usar na uretra, ela é grossa, ela não vem lubrificada. E o que aconteceu com essas, por exemplo, que ela embolou. Anota que a ponta dela aqui é áspera, um pouco áspera, né? Ó, você passa aqui, é áspera. É áspera, a outra não. E que a sonda que vocês utilizam, segundo se o protocolo for aprovado, seria essa sonda aqui. Eu já descobri aqui o local, a diferença. Essa aqui seria a sonda. Ela vem lubrificada, nota que ela vem molhada, ó, a lubrificação. E o Juscelmar está dizendo, ela é umedicida, que ela não dela precisa, não... ela não precisa da pessoa ficar como fica nessa aqui, apertando a diferença de uma para a outra. Né? Ó. Exatamente. E espere a urina de 4 a 6 vezes por dia, utilizando essa, que o SUS garante. E aqui atrás eu falei, o SUS está dizendo, aqui está escrito nela que ela é descartável, produto descartável. E o SUS oferece de 6 a 7 por mês, tem que lavar com sabão, detergente essa aqui, para poder reutilizar. Tem um xilocaína, gasinha. Xilocaína, com essa aqui. E essa luva, essa aqui não precisa de nenhuma, é só utilizar, a diferença. Exatamente, né? É isso mesmo. Ok, seu Mário. E aí, eu estou muito preocupado com a minha saúde, porque eu não sei até quando eu vou conseguir essa sonda. Porque, para eu conseguir essa sonda, eu tenho que estar sempre participando, junto com o pessoal, quando eles vão fazer alguma apresentação. Aí eu vou junto para ver se eu consigo uma amostra grátis, cortesia, porque eu não tenho condições de comprar essa sonda. Entendeu? Porque o ideal seria se eu conseguisse através do SUS. Só que o que eu estou passando, não é só eu que estou passando, eu estou preocupado com a minha saúde e com a saúde dos meus colegas cadeirantes, que também fazem uso da sonda e está tendo também problema de resistência, porque, com o tempo, é a que está sendo distribuída pelo SUS, e isso, com certeza, vai causar muitos problemas de infecção urinária, a pessoa tem que ir para o hospital tomar um antibiótico e acaba onerando, isso vai ficar muito mais caro para o Estado, né, a manutenção de uma pessoa que vai estar sempre internando. O Estado gasta mais na recuperação dessas pessoas que utilizam do que oferecer essa aqui. Exatamente, é só isso que eu quero dizer. Muito obrigado. Eu queria que, assim como o seu Mário fosse mais rápido a meus usuários, porque nós vamos ter que discutir com o pessoal da técnica aqui. Eu queria contar essa experiência. A dificuldade de cada um na utilização, como você fez na última, você trouxe aqui todos os apetrechos, gás, a xilocaína, o lubrificante. Você trouxe, parece que, 4 ou 5 componentes para poder utilizar essa aqui. Né? Luva, tudo para poder utilizar. Eu queria também, neste momento, mais uma vez, pedir o relato do Leonardo, depois o Esdras. Bem pertinho do microfone, Leonardo, nome completo. Bem, meu nome é Leonardo Eugenio da Silva. Primeiro, boa tarde a todos. Né? Boa tarde. É o seguinte, eu sou usuário. E já tive mais problemas até do que o José Mário, coitado, que já passa por esse aperto todo. É o seguinte, primeiro eu queria falar uma coisa. Como eu sempre fui empresário, sempre mexi com a empresa, eu sei que o custo da pessoa, pensa que custo é somente o catéter. Eu queria colocar aqui que o custo não é o catéter.
O curto, ele envolve outras coisas, porque você, no posto de saúde, você recebe os insumos extras. O SUS te oferece? Esse também. Tá? Então, por exemplo, eu tenho que fazer cateter 6 vezes por dia, de 4 em 4 horas. Certo. Ok? Os insumos são, basicamente, xilocaína, lubrificante, que é normalmente a vaselina, ou o KY, luvas, que eu uso, tenho que usar 4 por vez, algodão, gaze, e outras coisas que é o seguinte, fora internações intercorrentes que acontecem pelo problema da sonda ser utilizada, além de ser utilizada mais uma vez, uma sonda indevida. Eu já tive que fazer a cirurgia, porque a sonda passada me criou feridas, úlceras internas, que eu tive que fazer uma cirurgia. Gente, vocês não têm noção do que é a recuperação dessa cirurgia e o custo disso. Fora o custo SUS, o custo meu. Não só na dor, no sofrimento, mas o custo financeiro também. Porque não cobre tudo. Você tem que ter todo o tratamento, todo o medicamento, fora isso. Uhum. Tem que ter pessoas para te ajudar. Você tem que ter uma, é muito complicado essa cirurgia. Você refazer a uretra é muito difícil. Então, todo o problema, não, porque quando coloca o custo somente o catéter, realmente a diferença é bem grande. Mas o custo não é o catéter só. O resto é mais caro do que o catéter em si. Se você for olhar o preço do catéter comparado aos outros insumos, o catéter não custa nada, é zero. E esse catéter, além de ser oferecido em quantidade muito pequena, ele nos causa realmente esses problemas todos, porque ele nos fere, machuca. Eu gostaria que cada pessoa que entra no assunto tivesse utilizado um. Imagino. Se não me engano, a mãe dela, da criança com mielo, já testou nela mesma para ver o que é. Porque só de pegar com a mão, você já vê a dificuldade. O outro catéter, você nem toca nele, é só na ponta de cima e introduz. Para quem tem dificuldade também nas mãos e tudo, fazer sozinho com o catéter comum é mágica, ou é quase impossível. É impossível, quase. Você ficar introduzindo, eu já tive a mão toda atrofiada também, tudo isso, você conseguir colocar isso é muito difícil. Você tem que pegar nele ponto a ponto e ir introduzindo cada centímetro. E cada centímetro é uma dor. Isso, você utilizar uma coisa que, primeiro, que não é reutilizável. E, segundo, você ter os outros insumos que você acaba tendo que bancar por fora, tudo, e esses mesmos que do próprio posto de saúde, eu não sei quanto custa para o posto, vaselina, xilocaína, eu não sei quanto custa isso, luva para o posto. Eu tenho que usar, cada vez, 4 luvas. Eu uso vários pacotes por mês, mas só recebo 1 pacote. E tem que me virar com ele. Catéter, 12. E tem que ser esse aí. Por mês. Por mês. Então, você não pode usar mais do que isso. Lógico, depois que eu passei a usar o catéter hidrofílico, eu não tive mais infecção urinária. Antes eu tinha infecção, minha urina fica como igual suco de morango. Você olha para ela, é um suco de morango. Febre, parado, tempo, hospital, internação, CTI, às vezes. Então, você passa por essa dificuldade toda, que é muito cara. E acaba que o custo para o Estado sai centenas de vezes mais caro que uma sonda de plástico. Não tem sentido. Se você for, eu estive fazendo as contas por mim mesmo, vendo os preços, pelos preços que eu utilizo, o custo pessoa com uma sonda de plástico, ele sai a mais de R$25. Eu fiz uma média bem baixa. A mais de R$25 dia por pessoa. Pelos problemas que ele causa. Se você pegar uma pessoa que você está colocando aí o custo desses apetrechos, está colocando as pomadas, gás, luvas, mais o tratamento médico. O tratamento médico, eu coloquei uma internação a cada 6 meses só. Fiz bem custo, bem básico. Sai mais de R$25 por dia. Isso aí. Então, esse custo, bem básico. Se você for colocar esse custo no custo real, isso aí quadruplica tranquilamente. Ok. Mais alguma coisa? Está excelente. Muito bom. Alguém? Ok. Obrigado, Leonardo. Esdra, aproxima bem o microfone. Mais uma vez, peço o nome completo. Boa tarde a todos. Meu nome é Esdras Bastos Vinhal. Eu represento
Associação Esportiva Minas Quad Rugby. A nossa associação foi criada por cadeirantes, todos da administração da nossa associação são cadeirantes, todos usuários de catéter. Hoje nós temos 24 associados que frequentam a nossa associação e que treinam junto com a gente. E o problema é comum a todos. Não tem que discutir a qualidade de uma sonda e outra, que já está aprovado aí. Todo mundo, só de ver uma sonda e outra, já sabe. O que eu tenho para dizer é o seguinte: eu saí de 8 infecções por ano e hoje eu tenho 1, 2 por ano. Que é comum. É comum, porque você está introduzindo um corpo estranho dentro do seu organismo. Né? Não tem como. Uma hora vai acontecer uma infecção. Mas você está evitando 6 infecções por ano. Né? Não só comigo. Todos os atletas da nossa associação passam pelo mesmo problema. Lá nós temos 3 que conseguem a sonda, o catéter com hidrofílico, via processo judicial. Os outros pegam no posto 6 e o restante tem que comprar. Se quiser, se não quiser, reutilizar. Né? Mas a sonda comum, o que eu tenho para dizer é o seguinte: quem faz uso de 4 a 6 vezes por dia, eu sou cadeirante desde 2009. São algumas centenas de vezes que eu passei sonda. Não tem como não se machucar, não tem como passar os problemas que todos relataram, passaram e vão passar. Uhum. E com a sonda hidrofílica, a redução de infecção é fácil de se entender. Ela vem estéril. Você não tem contato com a sonda ao introduzir ela na uretra. Uhum. Se você higienizou a mão, higienizou a entrada da uretra, vai introduzir uma sonda estéril, a probabilidade de infecção ela é muito menor. Uhum. Então, eu acho que eu tenho para dizer isso. É muito simples de você ver uma sonda simples, uma sonda hidrofílica. A sonda simples, você tem que ter o contato com ela na mão, lubrificar ela toda e pegar nela do início ao fim até você conseguir introduzir ela até chegar na bexiga. A outra você não normalmente tem contato. Quando você utiliza essa, ela tem que estar toda ela colocada na uretra? Fica alguma coisa para as pessoas terem uma ideia? Essa parte azul. Só a parte azul. Que é em torno de 5 centímetros a 6 que fica para fora. Então, ela é toda ela na sua... Introduzida na uretra. Na uretra. Exato. Esse tamanho. É. Exatamente a outra branca, o tamanho dela é igual. A diferença é que onde você está segurando, ela não entra, não tem contato com a uretra. As pessoas podem notar que o material por si só, você está vendo aqui... Exato, você está pegando aí na parte... Ela está molhada, ela espelha o líquido e ela não entorta como essa aqui entorta para colocar. Ela você entra, segura nessa parte branca... E introduz branca. Ela dentro da uretra sem contato com ela. Uhum. Exato. E então, essa aqui você vai ter que fazer força... Do início ao vivo, ter o contato com a sonda. Entendi. Para introduzir. Entendi. Esse contato, você está contaminando a sonda e levando para dentro ela da sua bexiga. Ela é bem mais grossa, dá para notar? É, o calibre é em que ele é de acordo com cada pessoa. Eu uso a 12, tem gente que usa 14, em função do diâmetro da uretra. Ok. Ok. Obrigado, Wesley, pela sua participação também. Eu queria passar a palavra para o doutor Tiago, que também é usuário e é da UAB-MG, sessão do Barreiro, para suas considerações como usuário também. Boa tarde, deputado. Os colegas da mesa, cumprimento na pessoa do deputado, toda a comissão presente. Para mim é um prazer poder estar aqui mais uma vez, porque eu venho com a propriedade de usuário, e também de advogado que milita e atua, né, nessa área de defesa da pessoa com deficiência. Quando eu falo falar com propriedade, deputado, é porque eu fiz a conta da outra vez, né, em 9 anos de lesão, eu já passei, no mínimo, 13.140 vezes essa sonda de PVC na minha uretra. São 4 vezes ao dia que eu utilizo. E, sim, sem sensacionalismo, essa sonda que está aí, essa de PVC, essa é uma sonda mais grossa, essa aqui deve ser uma sonda 14 ou 16. Isso aqui não é todo mundo que usa essa, não. Normalmente, o pessoal usa a 12 ou a 10, que são mais finas, e a chance dela dobrar dentro da uretra ou de ela entupir é muito maior.
Porque quanto mais resíduos você tem na bexiga, mais a sonda entope. Se ela entupiu, você tem que repetir o procedimento, porque você não vai ficar sem fazer o procedimento, porque seu risco de saúde é ainda maior. Mas o doutor Bruno, aqui da Comissão de Saúde, ele brilhantemente trouxe um protocolo aqui do Distrito Federal, e eu, dando uma breve analisada nele, eu já encontrei dados aqui alarmantes. Eu não sei se o pessoal de lá reclama, mas o que está aqui estaria próximo do adequado, ou do mínimo adequado, se a gente considerasse só o material que é fornecido hoje, sem entrar ainda no mérito da sonda lubrificada, que a gente já tem visto que é o ideal. Só em comparativo aqui, ô deputado, olha só, do Distrito Federal, 50 unidades de sondas dessa de PVC são fornecidas por mês, segundo o protocolo. Quantas? 150. Aqui hoje, a gente consegue, quem consegue 7 ou 10, dá graças a Deus, né? Porque ele, quando consegue, porque eles... não sei como que organiza essa política de distribuição dentro do município, mas, por exemplo, em Belo Horizonte depende do posto de saúde. Tem posto de saúde que você vai conseguir as 10, tem posto que você não vai conseguir nenhuma. No posto que você consegue, não é garantido que no mês seguinte você vai ter. Então, se o Juscelmar ali diz que ele participa de eventos para conseguir a amostra grátis do material que é o ideal, hoje o cidadão ele vai ao posto de saúde para pegar uma amostra grátis. Ele paga imposto para pegar uma amostra grátis de um material que ele não vai utilizar. Porque ele vai utilizar e vai ter que reutilizar. E o que causa mais espécie é que, em suas defesas, tanto o Estado de Minas Gerais quanto o município, quando são acionados, porque saúde é competência concorrente, normalmente quem aciona, aciona não contra apenas um ente federado, aciona contra os dois, eles respondem solidariamente, quando não se põe também a União no meio. Fato é que a Advocacia Geral do Estado e também as Procuradorias do município, eles defendem a reutilização em defesa. Mesmo constando atrás da sonda que o material é descartável, hoje a pretensão resistida por parte do poder público é no sentido da reutilização. Você pode apresentar no processo um relatório, um laudo detalhado do Hospital Sara Kubitschek, que é a maior referência que nós temos hoje, e o Sara fala, é uma sonda por procedimento. Mas isso não é o que acontece na prática. E eu não conheço nenhum, eu desafio encontrar alguém com deficiência, que necessite das sondas, que consegue pegar essas 120 sondas por mês, que seria o mínimo para quem faz 4, sem que tenha ido até o Poder Judiciário. Infelizmente, aquela questão aquela reflexão, né? Até quando vou ter que judicializar a minha qualidade de vida? Mas, já tentando ser objetivo e contribuir para a discussão que vai se prolongar aqui, deputado, eu queria destacar o seguinte, a sonda que apresenta como sugestão, e eu não vou entrar na marca da sonda, isso aí não importa, eu defendo aqui a tecnologia da sonda lubrificada, porque ela é qualidade de vida para a gente, e ela pode sim ser, eu não tenho acesso ainda a números, parece que o pessoal da Coloplast trouxe números aí para a discussão, né, para ver essa questão financeira, para fazer um comparativo, mas para o cidadão hoje não compensa fazer a troca. Eu, Thiago Elton, advogado, jornalista, pesa no meu orçamento eu deixar de comprar esse material da sonda de PVC para passar para a sonda já lubrificada. Eu não teria condições, eu, cidadão, de fazer isso, pesaria no meu orçamento. Da mesma maneira que também pesa eu ter que comprar porque o município e o Estado não me fornecem na quantidade que eu necessito. Então, a gente tem que analisar até que ponto, financeiramente, o que, tem que ser considerado. Eu acredito que, no montante para o povo, né, para a população, dentro da política pública de saúde, de fato, vai ser mais econômico. Mas não quer dizer também, deputado, que a sonda ela tem que ser fornecida sozinha em detrimento do kit todo. Não é isso. Essa sonda lubrificada, ela não dispensa duas coisas que eu entendo aqui. As luvas, porque isso depende de quem vai fazer o procedimento, e também ela não dispensa as gases. Você não vai ter a gase para você passar na sonda para lubrificar, mas você vai necessitar da gase para o procedimento de asepsia. Hoje, qual o banheiro fora da sua casa que você tem coragem de fazer o procedimento? Né? Então, na hora de fazer a conta, temos que raciocinar dessa maneira. A sonda lubrificada, ela é ideal, sim, ela previne, ela traz o caráter de prevenção, ela promete reduzir o índice de infecção urinária,
O número de internações, sim, mas ela não dispensa a quantidade suficiente de luvas e também a quantidade suficiente de gás. Interessante. Tá? Então, a gente, na hora de fechar essa conta, a gente tem que analisar isso, porque a questão da assepsia ela está atrelada ao procedimento, ela faz parte do procedimento. E uma outra questão que eu vou levantar aqui, e o pessoal pode até querer me apedrejar depois disso, mas é uma coisa que vem em apenso. O fato de você ter a sonda adequada e utilizá-la no tempo correto, de 4 em 4 horas ou de 6 em 6 horas, isso não quer dizer que aquela pessoa, aquele usuário, ele vai ter resolvido o problema da incontinência dele. Porque nós estamos discutindo a sonda adequada para fins de qualidade de vida. Qualidade de vida é eu poder ir para o trabalho sem usar fraldas. Então, eu posso precisar de um coletor urinário. E o coletor até agora não entrou na discussão. O coletor é outra discussão. Tá? Existe um coletor hoje que eu acho que ele não é, pelo menos nos postos de saúde que eu fui, eu nunca consegui encontrá-lo. A gente compra. Né? O pessoal que é usuário aí deve ter. Então, você tem também coletor que você tem que utilizar ele mais de um dia, tem coletor que você consegue reutilizá-lo, mas o coletor, o deputado, para quem desconhece, é uma camisinha com a mangueirinha que vai ligar numa bolsa que vai estar na perna do cadeirante. No caso, tem um coletor também feminino, mas são poucas as mulheres cadeirantes que utilizam, mas existe também, e eu acho que o coletor também tem que vir nessa discussão, porque a gente não pode deixar de construir um protocolo completo e uma política pública que seja, de fato, plena para a pessoa com deficiência, sob pena de fazermos uma política deficiente. E essa não é a proposta. Então, acho que tem que se pensar a questão, né, do coletor urinário e o maior desafio, deputado, que é entender quem, de fato, necessita, né, da troca do material. Por exemplo, eu não tenho movimento nenhum dos dedos das mãos. Está aqui, ó, pode filmar. Não mexe nenhum dedo da mão. Então, a gente tem, nós que somos tetraplégicos, que é a lesão mais alta, é discutível a dificuldade que a gente vai ter para poder passar uma sonda dessa que enrola o tempo todo dentro de você. Sem dúvida nenhuma, a sonda já lubrificada e que já vem, né, na posição vertical, ela é a ideal. Mas isso não quer dizer que o paraplégico, aquele que tem o pleno movimento nas mãos, não necessite. Porque já é comprovado que, com o passar do tempo utilizando a sonda de PVC, eles têm lesão no esfíncter, lesão na uretra, isso vai prejudicando. Então, tem que ver como que vai acontecer essa intervenção para identificar os perfis dentro do protocolo. Perfeito. Que vão necessitar, né, do acesso a essa questão da sonda vertical. Independentemente disso, ainda pensando que vai acontecer essa diferenciação entre o usuário que precisa da sonda lubrificada e o outro usuário que pode ter como alternativa continuar utilizando outra sonda, ambos têm que ter na quantidade suficiente. Não podemos continuar mendigando para o poder público o material. Repetindo, mesmo aqueles que têm condição de comprar, hoje, para o cidadão individualmente, é pesado comprar a sonda que já vem lubrificada. Mas, pensando coletivamente em atender o interesse público, eu ouso dizer que certamente será mais econômico, sim, para o poder público. É isso, deputado. Eu queria aproveitar e formular uma pergunta ao doutor Tiago, até para conhecer. Você mostrou da sua incapacidade de utilizar o catéter convencional. Você sozinho não coloca. Né? Eu posso até arriscar debaixo do chuveiro, mas fora do banheiro da minha casa... Você não consegue. Não tem como. Não tem. Eu você notei... Tem, né? Você tem a dificuldade na mão. A dificuldade ela começa, por exemplo, você vai... Pensa bem, você tá? Vamos para o mundo prático. Tá? Você deu vontade, você precisa passar uma sonda. Se você não passa a sonda, sua cabeça começa a explodir de dor. Existe casos de paciente que já tiver derrame porque pressão subiu demais e não passou a sonda. A bexiga cheia. Bexiga lotada. O corpo ele tem que dar uma resposta para aquela bexiga cheia. Você precisa ir ao banheiro. Então, o desafio já começa para você poder abrir sua calça. Você não mexe nem um dedo da mão. Você tem que abrir uma calça jeans, fazer um procedimento de assepsia. Aí você olha para o lado no banheiro, você não tem aonde escorar para você poder colocar o material. Você não vai ter... Se você já é experiente, já anda com uma garrafinha de álcool na mochila.
mas nem sempre você vai ter ela perto de você. E o álcool, assim, é para você ter fé de fazer o procedimento e acreditar que não vai acontecer nada de errado. O álcool não vai te blindar, né? Mas aí você pegou essa sonda, você tem um desafio para poder abrir ela, tirar ela do plástico, né? Posicionar essa sonda, passar o a xilocaína, o lubrificante nessa sonda, né? Até você conseguir, e aí você coletar, porque ainda tem um detalhe, faz parte do protocolo aqui do Distrito Federal, ó, até o saquinho que vai coletar a urina. Está sendo mostrado para a imprensa. Você tem que pensar aonde eu vou descartar, aonde eu vou depositar essa urina. Recipiente que para jogar no lixo. O recipiente para jogar no lixo, porque a partir do momento que a sonda passou, vai drenar. E aí? Vai drenar para onde? Então, você tem que andar com todo um kit pronto, né? Por isso que eu estou dizendo, a sonda lubrificada, ela não descarta outros elementos, né? Eu te fiz a pergunta, se conhece, tem alguma resposta, o percentual de pessoas que têm essa dificuldade do Tiago. Em percentuais, se é 20%, 70%, se há um número que se possa aqui colocar. Eu acho muito difícil encontrar esse dado, porque hoje a pessoa com tetraplegia e a pessoa que tem paraplegia, eu estou só no âmbito da lesão medular, mas tem outros diagnósticos que a pessoa vai precisar de fazer a questão do catéter. Mas hoje... a não ser que a Secretaria de Saúde traga, mas é todo mundo classificado, nesse caso, eu entendo que são deficiências graves ou severas. Então, pela estatística do IBGE, por exemplo, o lesado medular que necessita do catéter, ele vai estar caracterizado ou na deficiência grave ou na severa. Muito bem. Então, nós vamos ter esse percentual lá. Mas não quer dizer que todo mundo que é grave ou severo necessita da sonda. Ok, doutor. Com licença. Pois não, primeiro, o Leonardo complementar, pode falar. Eu queria primeiramente corrigir que eu falei R$25 por dia, não, é por sonda. Por tá? sonda. Que fica o custo total, por vez que você faz sonda. Por cateterismo. Por cateterismo. Eu falei por dia, não, é por vez. No meu caso, são 6 por dia. Outra coisa é o seguinte, eu queria também falar que é o seguinte, a bolsa já tem disponível, teoricamente, em todo o posto de saúde, a bolsa ideal. O coletor. O coletor é a bolsa que eu estou falando. É o coletor, já tem disponível. Nem todos, né? Não, já tem disponível o coletor ideal. Só que é o seguinte, ninguém sabe. Então, você tem que levar uma foto do coletor para mostrar, eu quero este coletor. E brigar durante uns 3 a 6 meses para conseguir que o seu posto apareça. Ok. Porque nós, na rua, realmente, é o que ele estava falando, nós não temos condições. Se você quiser, por exemplo, se tiver alguma festa em algum lugar que você vai... Você não tem condições de fazer. Então, eu tenho meu horário de 4... Eu falo que eu tenho... É um encanto Cinderela de 4 em 4 horas. De 4 em 4 horas, eu tenho que sair dali e ir embora. Eu vou, eu tenho tempo para chegar lá, e depois eu vou ficar o tempo, e outra hora eu tenho que voltar, estar em casa novamente. Porque você não consegue fazer na maioria dos lugares. Mesmo nos lugares públicos aqui, shoppings bons e tudo, não colocam pia dentro do banheiro para deficiente. É uma irregularidade total. Na norma diz que tem que ter, mas eles não cumprem. Na prática, ninguém é punido por isso. Então, essa dificuldade realmente é muito grande. Ok. Agradeço aí a sua interferência, Leonardo, complementando as informações. Eu queria passar a palavra para a Fernanda Magna de Freitas Superbi, representante do grupo Mães de Crianças com Mielomeningocele, de Minas Gerais. Boa tarde a todos. Bom... Antes só de você comentar, eu queria cumprimentar a Bruna Michele Pereira, ela vai dar um oi para nós lá, um ok. Ela também, intérprete de Libras, agora é o trabalho dela, mas também estamos contando aí, além dela, com a Esther Tibúrcio Rosa da Cruz, que daqui a pouquinho alterna com ela, comunicando com quem está em casa, acompanhando pela TV Assembleia, as pessoas com deficiência, aquilo que nós estamos discutindo aqui. Parabéns à Bruna e à Esther pelo trabalho conosco aqui. Fernanda. Obrigada, deputado. Boa tarde, meu nome é Fernanda Magna de Freitas Superbi. Sou representante das mães de crianças com mielomeningocele aqui de Minas Gerais. São crianças... Vocês sabem o que é a mielomeningocele, deputado Eduardo? Já ouviu falar? O senhor gostaria de saber um pouco? Gostaria, por favor. Tá. A mielomeningocele, ela é uma genética, vou dizer, uma patologia.
é uma deficiência causada no tubo neural a partir da segunda semana na gestação de uma mãe. Esse tubo não fecha completamente. E, com isso, acarreta várias outras coisas, dentre uma delas, aqui, todos nós aqui estamos citando hoje. Mas também temos a hidrocefalia, temos... várias cirurgias de ortopédicas, que, assim, no momento não vem ao caso. No caso da mielomeningocele, toda criança já nasce com a bexiga neurogênica. Não tem uma que não nasce. Existem outros tipos de mielomeningocele, que é lipomielomeningocele, que é um pouco menos abrupta que a mielomeningocele, mas não quer dizer que não venha a precisar de usar o catéter hidrofóbico. A maioria das nossas crianças já passaram por cirurgias de vasectomia, Mitrofanoff, e algumas já não têm mais as funções renais de acordo com o parâmetro nacional da Anvisa para todos. A mielomeningocele, ela é muito difícil para quem necessita e precisa do cateterismo. Ela é primordial para quem tem mielomeningocele. Porque as outras patologias, elas, a gente consegue adaptar, consegue uma coisa aqui e uma outra ali. Mas o cateterismo não tem como. É desumano a gente ter que reutilizá-las para poder fazer o cateterismo. E, com a criança que tem mielomeningocele, é mais complicado ainda, porque não é uma sonda convencional que o senhor mostrou, não é uma sonda boa para criança, para bebê, porque tem bebê que já sai com indicação do hospital para poder já estar utilizando esse catéter. E nem todos querem fazer, nem todas as mães querem fazer. Sabe por quê? Porque, na hora que vai passar no bebê, machuca, sai sangue. A mãe fica desesperada e para com o tratamento. E, com isso, surge a hidronefrose, vem a perda do rim, a criança vai para hemodiálise, vem a óbito, como o Dr. Tiago Elton falou ali. Tem pessoas que entram em coma por causa da bexiga neurogênica. Não consegue esvaziar completamente. Entram em choque por causa disso. Então, assim, é de uma extrema importância para nossas crianças terem acesso a esse catéter hidrofílico. Porque é uma segurança que a mãe, que já começou, né, com o bebezinho, tem mais facilidade. E outra, para os nossos adolescentes, é mais complicado, porque eles já estão usando fralda, vão para a escola. É uma questão assim, poxa, eu vou para a escola usando uma fralda. E adolescente não quer isso, gente. A gente também tem que olhar ao lado deles. Eles querem o quê? Uma independência, né? Principalmente menina. A minha filha tem mielomeningocele. Hoje ela está com 17 anos. Ela tem vergonha. Tem gente que zomba, tem bullying. Ela já quis parar de ir para a escola por causa disso. Aí foi apresentado para nós esse catéter, onde ela possa vir fazer sozinha, mas, infelizmente, não tenho condições também de estar comprando esse catéter. Para mim, assim, no momento, é surreal, é muito caro. E reutilizar uma ou outra, não tenho como. E, para ela ir no banheiro da escola, já não é adaptado assim. A gente sabe que tem as adaptações, mas umas adaptações assim, que não existem. Como que ela vai passar essa sonda nela sozinha, sendo que o banheiro é sujo, como nossos amigos já falaram, não tem higiene nenhuma? Eu preciso de um lugar limpo. Eu preciso de um lugar bem limpo mesmo. E outra, que situação ainda que agrava um pouco mais para nossas crianças que usam a convencional. No posto, é dado para nós a luva de látex.
Infelizmente, nossas crianças têm alergia a látex. Elas não podem com látex de jeito nenhum. Elas têm uma intolerância a látex. E também tem, no caso, fraldas também que elas usam, tem látex. Bom, é outra discussão para outro momento. Então, e a Miela Meningocelli também, em cada uma em 1 milhão de criança que nasce, hoje cada 1 mil criança que nasce, nasce com a Miela Meningocelli. A gente não sabe o real motivo, o que faz a levar a Miela Meningocelli. Uns falam que é a falta de ácido fólico, outros falam que é a falta de genética, mas não vejo, porque eu tive uma segunda filha e ela não teve mielo. Eu tenho casos de amigos que nasceram gêmeos, um com mielo e outro não. Né? Então, a criança que tem mielo, ela necessita desse catéter. Para ela ainda é mais ainda vital, porque ela já nasce dependendo desse catéter. E a mãe que vai começar a fazer esse catéter, vê que está machucando seu filho, vai querer fazer? Não vai. Dói ver. É muito ruim você ter que ver seu filho sofrer de dor. Às vezes, igual a mesma coisa que os nossos amigos aqui citaram. Machuca. Arde. Alguns têm sensibilidade, sim. Mas, assim, é muito doloroso. É muito doloroso para eles, para elas. É complicado. E, assim, a facilidade desse cateter hidrofílico para elas ou para eles é a condição mais rápida. Porque, igual, você está numa festa. Adolescente quer ir embora de uma festa? Não quer. E se ele tem o cateter hidrofólico para passar num banheiro, que ele pegue o gel, somente lave a mão e passe o gel na mão, já deu uma melhorada assim, de 90% de impedir que a pessoa pegue infecção. E ela introduz rapidinho, descarta e volta. Já a convencional, ela precisa de um ambiente estéril, limpo. Então, muitas das vezes, a gente deixa de sair por conta disso. É muito complicado. O gel, a xilocaína, você tem que levar. Tudo tem que levar. É. Você tem que sair com uma bolsa enorme. É. E a criança, tudo bem. A criança, até a mãezinha está lá levando. Mas e o adolescente? É. Como que faz com eles? Um adulto para trabalhar? Justamente. E o pior não é isso, não. E trabalho, igual foi mencionado anteriormente, no anterior... É complicado também para eles poderem estar ingressando em qualquer estilo de trabalho. Porque vão ver e vão falar assim, poxa, mas você precisa disso tanto tempo. E o de PVC realmente demanda mais tempo do que o cateter hidrofólico. Ok, Fernanda. Muito obrigado. Por nada. Obrigada a você. Antes de passar a palavra à próxima convidada, eu queria aqui saudar, agradecer a presença dos vereadores da cidade de Cariaçu, Chamir, Fritz, Afrânio e Orlando. Estão aí, obrigado pela presença. Eu queria ouvir agora a representante da Secretaria Municipal de Saúde, Luciana Reis Silveira. É médica, referência técnica da atenção à saúde do adulto e do idoso. Portanto, a senhora Luciana, com a palavra. Boa tarde a todos. É um prazer a gente ter essa oportunidade de escutar de forma muito empática. A gente se coloca na posição tanto dos familiares quanto dos usuários que aqui citaram suas condições. Agora, a gente também precisa entender do ponto de vista técnico, né? Foi colocada a questão econômica, tudo isso precisa ser ponderado. A qualidade de vida. E, como médica, não tem como eu não querer o melhor para o paciente, né? E é nessa condição de cuidadora da saúde, de profissional e de servidora pública. Eu não tenho conflito de interesses, eu não represento nenhuma entidade, nenhum laboratório. Então, fica muito mais tranquila essa discussão, né, perante o público aqui. Então, o que a gente precisa entender, um resumo de tudo que foi colocado aqui?
que a complexidade do tema, né, de que a gente não se trata apenas de material, de discutir a questão do hidrofílico ou de outra característica de material, de todos os insumos, a gente vai chamar de insumos todos os recursos que são necessários de serem comprados, distribuídos, para que a sondagem seja feita. E, do ponto de vista técnico, também a gente precisa entender como é que se dão as diretrizes, os protocolos, de que se trata, do ponto de vista técnico, definir o que foi solicitado, um protocolo. Então, a gente, na condição de representante da secretaria, se coloca à disposição para receber, de forma mais empática possível, mas também com a visão técnica, por isso nós fomos convidados, eu imagino, né, para receber toda essa demanda e verificar a viabilidade de qualquer introdução de uma tecnologia nova. Ah, mas não é nova, já tem várias pessoas que usam. Mas, para a secretaria, é uma tecnologia diferente do que é ofertada. Então, tudo isso depende de aprovações governamentais de entes tanto federados, a gente tem uma comissão específica para avaliar alguns materiais para serem introduzidos no Brasil, quando se fala de MAC, etc., até para que as licitações aconteçam, qualquer continuidade de um processo para compra e para disponibilidade desses materiais, a gente precisa estar condizente, tanto com a Anvisa e todos os outros entes que se integram aí nas compras. Então, além disso, a gente já verificou as possibilidades também dos representantes políticos de fazerem valer algumas leis que já existem, né? Tanto a questão da higiene dos ambientes, né? Verificar, viabilizar que os ambientes sejam minimamente apropriados para qualquer pessoa que tenha alguma condição especial, que tenha alguma necessidade específica. E como é que é esse contexto? Então, para a gente pensar em qualquer insumo, a gente precisa estudar literatura, e o que se fala muito é em saúde baseada em evidência, medicina baseada em evidência. A gente não pode basear toda uma construção de diretriz e de orientação num único estudo que não representa uma população que está sendo estudada. Então, a gente precisa de dados epidemiológicos, estudar especificamente a nossa população, entender como é que isso está acontecendo. Então, o início dessa discussão, que eu estou chamando nessa segunda reunião, é justamente para a gente entender, do ponto de vista epidemiológico, quem são os usuários que se encontram necessitando de cateterismo intermitente, como é que está esse custo, precisa ser revisto alguma coisa? Então, isso serve como um alerta para a gente, e por isso eu agradeço a oportunidade. E os casos... E tudo que é veiculado, disponibilizado, ele está relacionado, essas prescrições elas estão relacionadas com indicações médicas específicas. E, dependendo do hospital ou do local que a gente encontra, tem os protocolos próprios. Então, importar um protocolo com uma população diferente, com uma realidade diferente, ela não se faz, né, de forma adequada. Então, a gente precisa entender como é que funciona. Então, primeiro de tudo, precisa se estudar a população. O que a gente tem são dados bem en passant, né, o que eu pude coletar de informação assim, de uma semana para outra. Foram que, de 2012 a 2017, a gente tinha cadastros de 1.159 pacientes que se utilizavam da sonda, de acordo com o que a gente chama de, e ele está publicizado, é o Manual de Enfermagem da Atenção Primária à Saúde de Belo Horizonte. Ficou muito claro que o cateterismo intermitente em ambiente domiciliar, né, o autocateterismo, quanto o cateterismo realizado por outrem, ele é completamente diferente dos estudos e da população em que o cateterismo é feito em ambiente hospitalar ou mesmo num hospital de longa permanência ou de reabilitação. Então, é muito importante a gente ter essa visão crítica, mesmo leiga, mesmo não sendo da área técnica, para que a gente não replique informações errôneas, né? Estudar uma população é completamente diferente de estudar outra. Ambiente hospitalar é diferente de ambiente ambulatorial e ainda domiciliar. Então, isso precisa ficar claro, porque, de agora em diante, as discussões vão ser feitas nessa linha, pelo menos da parte técnica, né?
ninguém tem dúvida nenhuma da parte empática, né? A gente se coloca, né, cada um tem sua história, e isso é fundamental, por isso que a gente está aqui, né? Por isso que todos nós estamos servindo ao público, porque a gente gostaria que alguém fizesse isso se estivéssemos na mesma situação. Só lembrando um pouquinho do que está publicado no manual, se encontra facilmente acessível para quem quiser, na página da PBH, no portal. Então, são fornecidas, de acordo com a prescrição médica e com a orientação, sob a técnica considerada limpa. Então, tudo que foi falado precisa ser ponderado. A gente já tem uma discussão da atenção primária junto com, eu vou chamar, né, da equipe intermediária na desospitalização, para que essa aproximação de informação se dê logo no momento da alta, que nem todos os casos acontecem, vocês mostraram alguns exemplos daqui, até para a segurança da mãe, né, ou do pai, ou de quem for fazer o cateterismo, tentando dar o máximo de autonomia e quadro de higiene para que a gente evite, principalmente, o que hoje é, né, fica estabelecido na literatura, que pode estar relacionado com as populações que foram estudadas em relação ao trauma. Ainda falta artigos, e é por isso que é importante a gente não replicar informações e verificar muito bem. Isso não é uma acusação, é só um alerta, porque é essa leitura crítica que a gente tem que ter em relação aos conflitos de interesse quando a gente está discutindo um tema. Então, ainda faltam dados que correlacionem com dados estatisticamente, clinicamente significativos, isso depende de uma série de informações estatísticas, para que se correlacione a técnica limpa com infecção urinária. A gente pode discutir se alguém... e a gente está fazendo levantamento de dados para a gente poder fazer essa relação, mas ainda na literatura brasileira, que é o país que se utiliza da técnica limpa com o reaproveitamento do catéter, e é baseado nisso tudo que o protocolo, na verdade, não se chama protocolo, chama manual de enfermagem, direciona o fornecimento mediante a prescrição e o acompanhamento nos centros de saúde com 7 sondas vesicais de alívio, sendo uma dessas de reserva, 2 seringas de 10 ml, sendo uma de reserva, 30 pacotes de gás estéreo, tubo de gel, 2 tubos de gel ou geleia de xilocaína ou lidocaína de 2%, e, em casos em que os familiares ou cuidadores auxiliem o procedimento, até 2 caixas de luvas. A gente viu que, em cada centro de saúde, vocês pontuaram, né? É importante que a ouvidoria seja acionada para que a gente verifique, porque é o único jeito formal que eu consigo receber a demanda e responder a demanda, falando, olha, no meu centro de saúde isso não está funcionando. Ou o meu médico prescreveu, eu fui avaliado pelo enfermeiro responsável pela minha equipe de saúde da família, de estratégia da saúde da família, e isso não está acontecendo conforme está no manual. Porque é esse manual que a gente precisa se basear para fazer as compras. Então, os dados que eu comecei citando para vocês, então, de 1.159 pacientes cadastrados entre 2012 e 2017, mais dados que podem ser conflitantes aí no final, de Belo Horizonte, dados do fornecimento de fornecimento dessas sondas, só sonda, tá? Só para a gente ter uma ideia da magnitude e do gasto que precisa ser pesado, como bem foi colocado. Porque é um dinheiro de todo mundo e a gente precisa decidir de forma racional como utilizar. E os cadastros do segundo semestre do ano passado e do primeiro até maio desse ano, 165 novos casos de cadastros. Aqui a gente não tem os dados retroativos em relação a 2012, que é um estudo que precisa ser apurado também. Mas dá para a gente ter uma ideia da magnitude disso. São fornecidas, então, sondas 6, 8, 10, 12, 14, 16 e 18. Então, chamando atenção para esses números e pontuando num levantamento de internet mesmo, né? Assim, cada pacotinho de gás, óbvio que quando você tem uma licitação, num processo, a gente consegue
reduzir bastante pelo número e o volume de compra, né? E se isso acontecer de alguma maneira por alguma tecnologia nova, também vai ser estudado. E vai depender do número de pacientes para a gente poder fazer os cálculos específicos. Então, excetuando de todos os outros gastos, a gente teria aproximadamente em torno de R$30 a geleia de xilocaína, lidocaína, 7 catéteres, então, mês, cerca, né? Assim, com um custo mais aumentado, mais R$1,50 por 7, mais as luvas, uma caixa em torno de R$14, e a gazinha em torno de R$0,56. A bolsa em torno de R$5, né? E a seringa em 57 centavos. O que daria no valor mês, com a bolsa R$79,37, sem a bolsa R$73,80 mês, na atual conjuntura, né? E o hidrofílico, somente o hidrofílico, em torno de R$ 1.350 ao mês, o que daria R$ 16.200 ano paciente. E a gente vai ter que ver quantos pacientes são e etc. Então, dá para a gente ter uma noção do que representa o custo para um dinheiro público municipal. É claro que isso tudo pode variar de acordo com o que a gente estimar e licitar. E outras pesquisas muito mais aprofundadas, é só para a gente dar um exemplo aqui do que é possível, né? E qual que é a viabilidade disso? Então, primeiro, a gente precisa escutar a demanda, estudar o problema para verificar a viabilidade. Então, é nessa posição que eu me coloco como representante da secretaria, de escutar e de me fazer ouvir também sobre o aspecto técnico. A gente se coloca à disposição, mas eu venho a reforçar a importância dos profissionais da atenção nos centros de saúde, da atenção primária, a necessidade, especialmente nas figuras das pessoas que representam as entidades de pacientes, de mães e etc., e dos esportistas e mais, de que é importante a gente, nessa transição de um processo em que eu não usava uma técnica ou uma tecnologia, eu ter, pelo menos, a segurança do procedimento. Então, reforçar, né, quando eu for dar uma orientação, e isso tudo é feito pelo técnico, geralmente, o enfermeiro dos centros de saúde, que devem acompanhar, inclusive, a quantidade restrita ou a dificuldade no manuseio, ou se eu estou utilizando mais do que foi prescrito, isso precisa ser acertado. Caso a caso é discutido dentro da própria atenção do adulto, os processos chegam, são analisados, e casos específicos são passados para as especialidades e que servem como apoio nosso. Eu deixo a palavra para a Simone, se quiser complementar alguma coisa, se ficou alguma pendência da reunião passada. Eu acho que a gente, com essa fala, consegue dar um resuminho do que ficou pendente e me coloco à disposição para receber mais demandas e outros comentários. Tá. Eu agradeço. Tá, ok? Tá. Obrigada. Okay. Então, nós vamos passar a palavra à representante do Estado. Depois eu vou voltar nos convidados, diante das falas da Secretaria de Estado e Municipal. Qualquer dúvida, qualquer complementação. Eu vou passar a palavra para a Cláudia Carvalho Pequeno, diretora de redes assistenciais da Secretaria de Estado de Saúde, representando aqui o secretário de Saúde, Nalton Moreira da Cruz. Boa tarde a todos. Também, como a Luciana, é um prazer estar aqui, né, e ter a oportunidade de estar ouvindo, né, os usuários da nossa rede, dos nossos serviços de saúde do SUS. Um pouco na linha um pouco mais abrangente até do que o que foi colocado pelo município, eu queria falar um pouco dessa questão maior do SUS, do ponto de vista de que o SUS, todos sabem, ele tem um financiamento tripartite e as responsabilidades, né, de cada ente é de acordo com a complexidade do próprio procedimento, da própria ação. No caso em tela, no caso que nós estamos discutindo aqui sobre o cateterismo,
Os procedimentos que existem na tabela do SUS, né, todos sabem que existe uma tabela e que os municípios, os prestadores, são remunerados de acordo com esses procedimentos que estão nas tabelas do SUS, na tabela do SUS. Então, na tabela do SUS, hoje, a gente tem padronizado para o país 3 procedimentos de cateterismo vesical. Né, nós temos o cateterismo, são 2 que são hospitalares, que não vem ao caso aqui, e o cateterismo vesical de alívio, que é esse, né, o cateterismo intermitente, que é um procedimento ambulatorial. Bom, todo procedimento ambulatorial, pela tabela do SUS, ele há um cálculo, né, de repasse financeiro para todos os municípios, e, no caso dos procedimentos ambulatoriais, o financiamento ele para atenção básica. Como é que se distribui esse recurso, né, nas 3 esferas? No caso dos procedimentos ambulatoriais, ele vem no bolo do PAB, né, que é o procedimento de atenção básica. Então, aí, todo esse procedimento que está previsto ambulatorialmente, que está na tabela do SUS, ele vem com valor zero de financiamento. Ou seja, quando há um repasse do SUS, né, fundo a fundo, do Fundo Nacional de Saúde para os fundos estaduais e municipal, no caso da atenção básica, é feito um cálculo per capita. E esse cálculo é repassado para o Fundo Municipal de Saúde. Então, esses procedimentos ambulatoriais, eles fazem parte do pacote da atenção primária, ou seja, desse pacote onde todos os procedimentos estão elencados. Dentre eles está o cateterismo vesical de alívio, tá? Que é o cateterismo que nós estamos, né, discutindo aqui. Bom, no caso de aqui que nós estamos falando, a Luciana colocou, né, a questão do município de Belo Horizonte. Então, nas questões relativas a esse procedimento, a aquisição dos insumos são de competência dos municípios, certo? Então, não é da competência do Estado o fornecimento de insumos para procedimentos ambulatoriais que estão previstos na tabela do SUS como procedimentos que estão dentro da atenção básica. Então, esse é um ponto que eu queria deixar aqui registrado para a gente pensar em financiamento, que vamos pensar no custo e como é que a gente pode fazer, lógico, tendo essa clareza de que não é isso só que o SUS tem que pensar, né? Nós temos que pensar no bem-estar, né, e nas condições de vida das pessoas que precisam do nosso sistema, né? Mas é lógico que não podemos fechar os olhos para um problema grave, que é o financiamento do SUS no nosso país. É isso? Então, a gente tem que sempre pensar em qualquer procedimento que será incluído ou qualquer insumo que será incluído na nossa rotina, nós temos que pensar em quem é que vai comprar e como é que vai pagar. Né? Então, isso é uma questão que eu queria trazer aqui para a gente refletir. Perfeito. Outro ponto, com relação a novas tecnologias. Né? A gente também teve um contato assim, com um curto prazo, não deu tempo da gente estudar mais, porém, o que a gente está entendendo aqui, que quando se fala desse catéter hidrofílico, né, a gente está pensando numa incorporação de uma nova tecnologia. Né? Hoje nós temos uma tecnologia que é essa do cateterismo vesical, onde a gente tem a sonda, como a Luciana, né, esclareceu bem, o nobre deputado também explicou como é que funciona, mas no Brasil a gente trabalha com incorporação de tecnologia. Para o SUS, existe uma comissão nacional que chama Conitec, que faz a incorporação de novas tecnologias. Então, isso é uma comissão que funciona no nível federal, onde qualquer tipo de incorporação de novos procedimentos ou novos insumos tem que passar pela aprovação dessa comissão. A gente hoje, assim, rapidamente pesquisando para vir aqui, eu entrei no site da Conitec e a gente viu que já está uma solicitação da incorporação desse catéter desde junho de 2014. Né? Então, está sendo solicitada a incorporação desse novo catéter pela Coloplast, que é uma fabricante, né, que faz é fabricante único, né, desse insumo, que tem a patente, né, da produção desse insumo,
e já está desde 2014 lá, sendo avaliado pela comissão que trabalha com, essa, com esse foco, né, com esse objetivo, que é avaliar, fazer esses estudos que a Luciana colocou muito bem aqui. Né, a gente estuda a nossa realidade na cidade de Belo Horizonte, no estado de Minas, mas para se incorporar no SUS uma nova tecnologia e fazer parte da tabela, inclusive ter financiamento, que é o, né, o que a gente tem que pensar, tem que passar por essa comissão e tem que ser aprovado. Tá? Então, já está lá esse estudo, já tem várias outros estudos. Não, a gente checou lá no site, não tem ainda uma posição da Conitec com relação a isso, mas está já na pauta de discussão da comissão. Lógico que a gente tem que pensar que, quando um insumo é fabricado por um único fabricante que detém a patente, o custo é aumentado, pode interferir no custo. Tem dúvida, que você não tem concorrência, então isso é uma questão. Então, é uma questão que também o SUS tem que avaliar, porque a gente tem que pensar como é que isso funciona no nosso, né, no nosso país. Reforçando também o que a Luciana colocou, sem querer repetir, mas qualquer procedimento que é feito no SUS tem que ter prescrição, né, tem que ter prescrição médica, tem que ter a equipe de saúde tem que estar preparada para poder orientar o usuário, né, a estar usando. E toda a necessidade é singular. Nós não podemos padronizar. A gente tem, quando a gente apresenta aqui, eu fui da prefeitura muitos anos, trabalhei, aposentei na prefeitura. Então, sou enfermeira, né, gerente de unidade básica, gerente de UPA, gerente de CAPS. Já trabalhei muito com a demanda do cidadão que me procura, né, que nos procurar. Conheço a realidade do nosso SUS. Então, essa equipe, né, esse usuário, ele vai ter a sua demanda analisada de acordo com a necessidade dele. Então, o profissional que vai acolhê-lo, que vai atendê-lo, ele vai avaliar a necessidade, se é de mais, um quantitativo maior, como é que vai ser, e até mesmo se ele tem uma indicação de um outro tipo de procedimento, tudo isso tem que ser avaliado, né? Não dá para a gente padronizar isso aqui enquanto uma coisa que para todo mundo é igual. Agora, assim, finalizando mesmo assim, a nossa contribuição, é lógico que eu também me coloco à disposição até para a gente poder pensar em outras questões, mas tem que deixar claro esse cenário, né, gente? Porque o que nós estamos vivendo hoje no SUS? Né? Assim, a gente não precisa de ir muito longe. Né? Nós estamos aí num cenário onde a gente está com um risco muito grande de retrocesso no SUS. Isso, a gente tem uma emenda constitucional... Uma emenda constitucional aprovada pelo Congresso Nacional, né, que congela o investimento no SUS, nas políticas sociais, por 20 anos. Né, e ela foi promulgada em 2016, então congelou. Então, isso traz um transtorno muito grande. Nós, inclusive, estamos vivendo um momento muito difícil por causa da própria situação do país, o desemprego alto, né, o SUS tem recebido uma demanda maior ainda do que ele já tinha por causa do desemprego. Isso tem trazido consequências, né? Ou seja, as pessoas que antes tinham plano de saúde muitas vezes sobrecarregam o sistema. Tudo isso é ônus para o SUS, mas que é o nosso grande plano de saúde que a gente defende. Nós queremos que ele funcione, funcione bem, e funcione bem para as pessoas que precisam, né? Então, por isso, essa singularidade, essa delicadeza que a gente tem que ter e entender que a Secretaria de Estado de Saúde, ela tem um papel, sim, de induzir políticas, de trabalhar, né, inclusive, a gente trabalha com a humanização, com a integração e a reinserção das pessoas com deficiência. Minha diretoria lá na SES é uma diretoria que tem uma coordenadoria específica para atenção às pessoas com deficiência. Então, a gente trabalha com várias propostas de inclusão, né, de oferta de opções para esse cidadão, né, que precisa de ser tratado de uma forma você tem que olhar mais para ele, porque ele é uma pessoa que tem talvez uma necessidade até maior do que a maioria das populações, não é isso? Então, essa questão que a gente traz aqui, né, enquanto proposta de pensar em estudos, eu acho que a Luciana colocou muito bem, os órgãos de classe que a gente tem, né, os conselhos, as associações científicas, né, nós temos aí a Associação
Brasileira de Urologia, nós temos a Sociedade Brasileira de Urologia, a Sociedade Mineira de Urologia, que poderão também contribuir, porque esses estudos são muito importantes para a gente poder pensar e como é que nós vamos trabalhar com essa demanda, que é muito importante, mas nesse cenário que a gente vê de grandes dificuldades, entendendo que no estado de Minas e no Brasil, essa compra desse insumo, ela é de responsabilidade dos municípios, né? Então, acho que a Luciana trouxe aqui uma questão, né, de como a Prefeitura de Belo Horizonte tem trabalhado com isso, né, de uma forma muito organizada, né, e tem os dados da ouvidoria teriam que ser mais, talvez, isso teria que estar mais consistente na ouvidoria, né, para que a gente pudesse pensar como que tipo de situações têm acontecido que não estão sendo resolvidas a contento, né? E eu acho que, para finalizar, é isso. Estou, né, à disposição, se vocês quiserem perguntar mais alguma coisa, mas a nossa linha de trabalho é muito nessa de pensar ainda a indução das políticas, mas clareando muito bem esse cenário. Ok. Eu vou passar a palavra para o Dr. Bruno Cláudio Pena Morim Pereira, presidente da Comissão de Saúde da OAB-MG. Isso. Boa tarde a todos. Eu serei breve, até pelo alongar do tempo, e sabendo da dificuldade de todos. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer ao convite formulado pela Comissão da Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, na pessoa de seu presidente, deputado Duarte Bechir, e dizer que a Comissão da Saúde da OAB-MG é uma comissão recente. Ela foi constituída no ano de 2018, mais precisamente no mês de maio, e uma comissão cuja proposta envolve não apenas os advogados, mas todos aqueles profissionais que trabalham diariamente com a saúde e, sobretudo, os pacientes na mesma perspectiva. Tanto é que nós temos como um dos pilares da comissão a discussão a respeito da segurança e da qualidade do paciente. E muito oportuna esta presença nesta reunião de hoje. Eu, sinceramente, fiquei muito impressionado com os depoimentos aqui relatados e vislumbro que nós temos que ter uma discussão mais voltada, de fato, para a segurança e qualidade do paciente. Os relatos são, de fato, assustadores. Só realmente quem passa por essa situação sabe o que é, né? Eu não tenho a mínima ideia, porque não sou usuário do catéter, e acho que nós temos que ampliar essa discussão, na medida do possível, com maior número de pessoas e atores envolvidos. É uma pena a Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais não estar presente, embora tenha sido convidada. Também é uma pena o Ministério Público do Estado não estar presente, ainda que tenha sido convidados. Mas eu vejo que é um problema que nós temos que ampliar a discussão. Nós não podemos ficar limitados à discussão financeiro-orçamentária. Eu acho que esta questão de competência na área de saúde, ainda que haja uma competência concorrente em matéria legislativa e uma competência comum em matéria administrativa, todos são corresponsáveis e todos devem assumir os seus papéis. Ainda que os insumos sejam de competência do município, eu acredito que tem que haver um compartilhamento de responsabilidades. Eu acredito que nós devemos fazer escolhas sábias, nós devemos buscar, sim, verificar se realmente o material que é utilizado hoje, o catéter que é utilizado hoje, e o custo que se tem para esta utilização, se não poderia ser plenamente substituído por aquele catéter que visa a qualidade e segurança do paciente. Então, eu espero que esta cartilha, que este protocolo, aliás, a Comissão da Saúde tem a intenção de criar uma cartilha que envolva a segurança do paciente de uma forma ampla, sobretudo na defesa de direitos do paciente nesta relação
com o médico, principalmente, na relação com os demais profissionais da saúde, e eu acredito que nós possamos contribuir de alguma forma para que haja medidas protetivas à segurança e à qualidade do paciente. Nós temos que ter em mente de que ele é o ator principal nesta relação, e eu espero que desta cartilha nós não fiquemos apenas no papel. Eu acho que fala-se muito, mas age-se pouco, né? Os usuários sabem muito bem disto, e nós temos que colocar a mão na massa, e eu acredito que todos vocês são muito importantes neste processo. Os relatos de todos vocês realmente nos deixam perplexos, e, a partir destes relatos, nós realmente temos que fazer algo que mude a realidade e a vida cotidiana, a dificuldade pela qual vocês se passam diariamente no uso do catéter que é fornecido pelo Sistema Único de Saúde. Peço, então, encarecidamente à Secretaria Municipal de Saúde, à Secretaria Estadual de Saúde, que contribuam efetivamente nesse processo. A Comissão da Saúde está à disposição a todos, profissionais do direito, profissionais da saúde e pacientes também, sabendo que um dos nossos tripés é exatamente a qualidade e a segurança do paciente. Era isso, deputado, agradeço ao convite. Muito bem. Doutor Bruno, agradeço a participação do senhor, muito contribuiu com o debate, com toda certeza. Eu tenho aqui, por exemplo, eu queria que a TV mostrasse, eu vou passar a palavra, esse protocolo é do governo do Distrito Federal. Então, lá em Brasília, se tem um protocolo do governo do Estado, que ouve, atende separadamente os casos, as pessoas têm a possibilidade de recorrer para poder ter o direito, através de um protocolo, o acesso. Então, nós temos em mãos um protocolo de um Estado, né? Temos um outro protocolo, que é lá do Paraná, que nós já discutimos ele aqui, e esse aqui, diferentemente, esse é da Universidade Federal do Paraná. É um protocolo lá do Paraná. Esse aqui de Curitiba. O que é que eu estou propondo? Está mostrando o protocolo aqui? Tá? Ok. Para as pessoas em casa puder aí acompanhar, nós temos, então, um protocolo de Curitiba, um do Estado do Governo Federal de Brasília, né, Distrito Federal. Então, o que eu estou propondo para a gente caminhar nessa conversa? Eu falei agora com as duas representantes do Estado e da Prefeitura. O doutor Bruno foi muito feliz também aqui na colocação dele, que nós, cada um agora separadamente, a OAB, o Governo do Estado, a Prefeitura, discutisse as alternativas. Foi dito que, por exemplo, a Ouvidoria Nacional ainda não liberou um catéter com esta marca, a Comissão Nacional. Eu estou providenciando aqui um requerimento para a Comissão Nacional, de autoria da comissão aqui, também de defesa do direito da pessoa com deficiência, para que ela se manifeste. Olha, nós estamos aqui querendo trabalhar essa questão, e eu quero saber como é que está o andamento aí, se está tudo certo, se está podendo, se é conveniente, se ainda é inconveniente, né? E também gostei das falas das duas secretárias, porque eu fui prefeito, e eu sei, por exemplo, como lidar com a secretária de Educação, com a secretária de Saúde. Eu fui vereador e aprendi muito. A gente fala, prefeito, eu estou precisando disso, prefeito, estou precisando disso. E o vereador, ele mais do que indica, do que realmente ele discute, ele trazer o resultado. O perfil dele é esse, discutir. O deputado estadual também é discutir e procurar alternativas para levar os governos, assim como são os vereadores de Belo Horizonte, é o poder legislativo que representa os anseios da sociedade. Então, acho que agora nós estamos caminhando para uma próxima reunião, nós vamos marcá-la de hoje, no mais tardar, a 30 dias, e cada grupo desse aqui, o governo do Estado, a Prefeitura, e de pós que nós estamos, doutor Bruno e doutor Tiago, já desses protocolos, nós podemos estudar separadamente a OAB, tanto a do Barreiro como a comissão, eu quero ouvir a doutora Mariana ainda, se a gente pode, daqui a 30 dias, ter um rascunho do mineiro. Eu entendi bem o que a representante da prefeitura falou. Olha, não há como programar uma ação sem conhecer o seu público, né? Que público nós vamos atender? É
Ela disse que em Belo Horizonte, perto de 1.200 pessoas que utilizam. E disse ainda que a ordem, a ordenação, o que está colocado é que se entregue às pessoas, diferentemente do que está sendo entregue hoje. Não é 6, 7, 4, 3, não. É para se entregar o kit. Então, eu queria que ela tivesse esse conhecimento dessas ações dentro da Prefeitura de Belo Horizonte, no contorno geral, que ela possa ainda ter esse levantamento. Nós fizemos essa reunião semana passada, e já hoje, 8 dias, já estão promovendo a segunda, sem um tempo maior. E o Estado também, eu queria que a senhora depois visualizasse a questão do governo do Distrito Federal, que lá tem um protocolo, que atende os moradores do Distrito Federal, e a gente pudesse, daqui 30 dias, já reunir e trazer, doutor Bruno, doutor Tiago, doutora Mariana, propostas, o que é possível. Se pedir uma reunião daqui 7 dias, 8, como foi, vai estar muito precoce para a gente já trazer alternativas. E, para que isso dê certo, nós temos que dar um tempo mínimo, né? E acho que até 30 dias, eu propus, se fosse no ambiente da prefeitura, ela disse que até poderia ser, mas eu falei, se quiser que seja na Assembleia, aí estão pedindo para ser um pouquinho mais cedo, para a gente poder até 18 horas já terminar. Então, nós marcaríamos para, preferencialmente, um dia que não tenha plenário, é segunda, não tem plenário. Uma segunda-feira, 9 a 9h30, e estaríamos daqui meio-dia até 13 horas, já com tudo conversado, e o dia ainda para se cumprir, né? Uma segunda-feira pela manhã, preferencialmente entre 9 e 9h30, após esses 30 dias. E a assessoria está terminando aqui de fazer o requerimento que eu vou fazer à Comissão Nacional, que é muito importante conversar sobre esse procedimento, né? Porque nós também não queremos indicar nada, chegar como leigos que somos e pedir para cumprir uma coisa que não está podendo ser cumprida, né? Dá certo, está dando. A justiça, vocês lembram que em São Paulo, aquela faculdade que estava ministrando aquele remédio para o câncer, né? A justiça chegou até a dar a ordem e depois descumpriu que não era para dar. Então, nós não queremos entrar nessa situação, pedir uma decisão judicial local e entrar a contratempo do pessoal da Saúde Nacional. Então, nós vamos dar esse tempo de 30 dias. Está aqui o requerimento, só para dar conhecimento. O deputado que subscreve requer nos termos do artigo tal, regimento interno, que seja encaminhado à Comissão Nacional de Incorporação de Tecnologias no SUS, Comitec, pedido de providências para agilizar a análise da incorporação do catéter com revestimento hidrofílico de poliuretano para cateterismo intermitente em pacientes com retenção urinária devido à lesão medular solicitada pela Coloplast do Brasil Limitada. Então, esse aqui vai para Brasília. E nós temos esses 30 dias para a gente programar como é que serão os próximos. Eu só acho que, embora o assunto seja, doutor Bruno, o senhor viu aqui, como é que é o sentimento e o sofrimento desse pessoal que usa, né? Se a Secretaria de Saúde Municipal está dizendo que ela disponibiliza um kit diferente do que está sendo disponibilizado, temos aí uma primeira atitude a ser revista. Segundo, o Esdras é uma pessoa que requereu na Justiça, doutor Bruno, e está recebendo esse equipamento, esse catéter. Ele requereu na Justiça, estão entregando. Nós estamos implantando aqui na Assembleia o SEJUSC, é o Centro de Judicialização de Conflitos, né? Então, isso poderia já também ter um ganho muito rápido a gente requerer. E, legalmente, muito bem preparado, o Estado e o município vão voltar a reunir conosco para que nós tenhamos posições bem fundamentadas, né? Eu queria passar a palavra à doutora Mariana, é importante a fala dela, o doutor Bruno teve oportunidade, é uma pessoa que tem contribuído muito com os trabalhos da comissão, doutor Bruno, sempre que aqui vem e solicitada, nos auxilia muito nas decisões. Doutora Mariana, da OAB, Comissão de Saúde. Boa tarde, meu nome é Mariana, eu estou representando a Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência em Minas Gerais. Primeiramente, eu queria colocar a situação mesmo colocada pelos usuários, que fere até mesmo a dignidade da pessoa humana, não só pelos riscos à saúde deles, mas também pelo fato do SUS fornecer um catéter que já é claro que não atende o usuário, não só pelo tipo do catéter, mas também por fornecer 5 a 6 catéteres,
por mês, sendo que a pessoa precisa utilizar isso por dia. Né? Então, isso é uma questão muito grave que tem que ser colocada. E é importante também colocar que essa questão do protocolo tem que ser levada em consideração isso que o doutor Tiago falou. Não adianta fazer um protocolo deficiente, que ainda assim continue deixando o paciente, o usuário, em situação de risco de saúde e até mesmo que a pessoa tenha que continuar judicializando por conta do protocolo mal feito, mal elaborado. Então, eu acho que a primeira coisa a ser feita, como as secretárias já representantes das secretarias já colocaram, é ouvir o usuário, né, como a gente tem vários aqui, ouvi-los no sentido de que o protocolo seja feito completo, de forma que atenda os usuários. E essa questão da Conitec é uma questão muito triste. Ainda bem que o deputado vai requerer essa urgência, porque discutir um insumo tão importante durante quatro anos para se discutir um insumo desse, enquanto isso os usuários estão sofrendo, como os meninos colocaram aqui. É uma situação muito grave, como a mãe colocou ali, que deve conhecer outras crianças também que passam pela situação. Então, eu estou representando a Comissão Minas, mas a gente está sempre em parceria com o Tiago do Barreiro, com o doutor Bruno da Saúde, e a comissão se coloca à disposição, não só para a elaboração do protocolo, mas também para esclarecimento de dúvidas dos usuários. Boa tarde. Boa tarde. Obrigada. Eu que agradeço. Mediante o que foi colocado, antes de encerrar, eu pergunto se algum dos convidados, vocês da bancada, da mesa, gostaria de finalizar, se ficou alguma coisa para ser colocado. Tudo certo? Ok, por favor. Eu não sei se vocês já discutiram anteriormente, mas eu gostaria de saber de quem é o usuário do convívio de vocês, se recebeu já alguma prescrição médica do hidrofílico, em que condições, se pudesse repassar isso para a gente ter uma ideia, né? Até para conversar com algum técnico específico. Da rede SUS, BH, se isso aconteceu ou se é de alguma empresa privada e tudo. Pois não. Okay. Tem muitos médicos que ainda não sabem, não têm a consciência de que tem esse produto melhor. Não são todos que indicam, entendeu? Você vai e na consulta com o seu urologista, ele não tem. Eu levei para minha filha, a nefrologista, no caso. Ela não sabia desse material. Entendeu? É triste. Não é, o médico não saber direito qual é o material desse de boa qualidade, né, para a criança que precisa desse catéter. Porque é muito complicado, a mortalidade é bem grande. E ter que reutilizar uma sonda, tecnicamente falando, é desumano. E outra, a Anvisa, pela Anvisa, é proibido reutilizar. Por que a gente tem que reutilizar? Não. Ok. Não. Pô, justamente por eles não saberem. Doutor Tiago quer responder a senhora também. Doutor Tiago. Foi muito feliz na pergunta, porque você foi muito feliz na pergunta, porque esse é um desafio da lesão medular, né? Nós tetraplégicos, principalmente, a gente costuma, infelizmente, ter que dar aula para médico dentro de consultório, né? Mostrar a nossa realidade. Eu nunca recebi a prescrição médica formal, tá? Mas já me sugeriram, porque você sabe, o doutor deve saber melhor do que eu, como que é a rigidez do protocolo do SARA Kubitschek, por exemplo. Né? Mas, eu não vou citar nomes, mas profissionais do SARA, já, o Tiago, já estão pensando em trabalhar, em modificar esse protocolo lá, mas a gente sabe como que o sistema interno lá dentro é difícil e até obsoleto em algumas políticas, mas a recomendação foi no sentido de, Tiago, pensa na sua autonomia e na sua independência. Faça o teste. Né? Então, assim, a gente tem que começar a trabalhar isso até na cabeça dos próprios médicos. Hoje, se você chegar um kit desse pronto na frente de um médico e pedir ele para fazer o procedimento, ele vai chamar a enfermeira. Né? Então, assim, é uma mudança de mentalidade que é um desafio ainda maior que a gente tem que enfrentar e construir aqui dentro. Muito bem. Eu queria fazer a leitura de um convite que nos chega do governo de Minas, cumprimentando cordialmente, vale-me do ensejo para convidar Vossa Excelência para a cerimônia de premiação da primeira edição do Prêmio Empresa Inclusiva para Trabalhadores com Deficiência, lançado pelo Governo de Minas, por meio da Secretaria de Estado de Trabalho e Desenvolvimento Social, SEDESE,
para reconhecer empresas e microempreendedores que valorizam e praticam a inserção de pessoas com deficiência no mercado de trabalho. A cerimônia de premiação será realizada dia 20 de junho, amanhã, às 19 horas, no auditório da FIENG, na Vila do Contorno, no bairro Santa Efigênia. Nós comemoramos muito essa data aqui, nós achamos, quando ficamos sabendo, cumprimentamos, já aprovamos o requerimento, cumprimentando o governo do Estado por essa iniciativa, que é, sem dúvida alguma, uma das nossas demandas aqui, discutir a questão da inserção no mercado de trabalho de pessoas com deficiência. Então, aqui nós comemoramos todo ano o dia D, vem aqui o Ministério do Trabalho, a Assembleia tem participado todo ano, não só cedendo espaço, como participando ativamente, contribuindo com as instalações, o recebimento e encaminhamento das propostas de trabalho. Eu gostaria também de passar aos convidados que ontem comemorou-se, dia 18, o Dia Mundial do Orgulho Autista. Criada em 2005, a data tem como objetivo mudar a visão dos meios de comunicação e da sociedade sobre o autismo, passando da condição de doença para diferença. A essência da comemoração desse dia é assegurar que as pessoas com autismo não são doentes, mas sim que possuem algumas características próprias que lhes trazem desafios e recompensas únicas. Você tem feito a sua parte? Essa foi a fala de ontem. Nós replicamos nas redes sociais, com muito orgulho, essa data de ontem, uma vez que nós criamos na Assembleia a Semana de Conscientização do Autismo. Todo ano aqui se comemora, e a Prefeitura teve papel importante nessa comemoração anual, a Prefeitura de Belo Horizonte, e também o Governo de Minas nos cedeu pessoas que vieram aqui discutir conosco os caminhos alternativos. O Tribunal de Justiça também fez a parte, aqui esteve presente, quando foi oferecido a instalação do SEJUSC na Assembleia, porque foi discutido com o Tribunal de Justiça a questão da judicialização das demandas das pessoas com autismo. Eu queria passar aqui a representante da Secretaria de Estado. Nós fizemos um requerimento pedindo para que o governo viabilize com urgência o decreto que cria a carteira do autista, carteira de identificação do autista. Já está no governo o pedido dessa comissão, e eu queria que a senhora também fosse embaixadora junto ao governo do Estado, para que nos faça, nos contemple com essa carteira de identificação. Eu tenho um modelo aqui da que foi feita em outro estado. A Secretaria de Estado de Goiás criou a carteira lá. É muito importante essa carteira para o autista, porque, quando a mãe está com o filho, às vezes as autoridades, a polícia, não enxerga, não tem a identidade, a identificação daquela pessoa, e tudo se fecha. Com a carteira do autista, ele poderá caminhar, ser respeitado, os locais de acesso à pessoa com deficiência dele serão atendidas a tempo. Então, eu queria pedir que a senhora também fosse embaixadora, que o governo nos respondesse o quanto antes, a carteira aqui em Minas. Já foi feito o requerimento, nós temos cópia do requerimento aí cadastrado, pode ser retirado. É que nós solicitamos à Secretaria a implementação em Minas Gerais da carteira de identidade do autista. Foi para a SEDESE. E queríamos que a senhora também fosse embaixadora, porque no dia de hoje está aqui já conosco, tem sido tão importante nesse debate, então a gente fica feliz. Eu queria, o Esdras queria finalizar lá, o Esdras é usuário também de catéter. Eu não tenho aqui a indicação do meu urologista, que eu levei para a Defensoria Pública na solicitação. Mas ele baseou o meu pedido na indicação da Sociedade Brasileira de Urologia, que já indica, já recomenda o uso do catéter em função de lesão na uretra, e da dificuldade que a gente tem para introduzir a sonda comum. Ok. Se a senhora quiser, pode, perfeitamente. Pode fazer a outra pergunta, que ela recebe as duas perguntas. No microfone, por favor, bem pertinho. Bom, a primeira é o seguinte, não é bem uma pergunta, é só dizer o seguinte, existem outras empresas, que não somente essa que foi falada, que fazem. Um problema é que o preço é 3, 4, 5 vezes maior que essa. Porque eu já pensei aqui, mas no mínimo 3 eu tenho certeza. Tá? O pedido que está na Conitec é da Coloplast. Sim, tem outras empresas. Essa aqui. Sim, só que são muito mais caras do que essa. Entendi. Tá?
Eu já fiz esse estudo, tem 9 anos já que eu uso. Uhum. Então, eu já fiz essa pesquisa toda. Lógico, que eu pago, eu tenho que procurar o mais barato possível. Certo? E a outra coisa é o seguinte, como que um produto que está escrito descartável pela Anvisa, ou seja, eu acho que o órgão maior, eu acho, não tenho certeza, você é obrigado a reutilizar. Como que isso acontece? Essa segunda pergunta eu não vou responder, porque eu acho que isso aí tem que ser uma questão que tem que ser trabalhada, inclusive verificar os dados científicos, igual a gente falou, né? Conversar com a Sociedade Brasileira de Urologia, ver que tipo de informações, que evidências científicas fazem com que uma Secretaria Municipal de Saúde utilize essa tecnologia. E inclusive a gente conversou aqui, até o Hospital Sara Kubitschek também usa dessa forma, em cima de evidências científicas da correlação entre a técnica e o número de infecções urinárias. Na verdade, o Sara Kubitschek é obrigado a usar o protocolo de vocês, ele não pode escolher o protocolo. Na verdade, é uma questão que tem que ser analisada, eu acho que assim, não temos que entrar nesse embate, mas assim... O que a gente deixou claro aqui é que todos nós, usuários, trabalhadores, técnicos e gestores do SUS, a gente defende que cada vez mais tenha-se novas tecnologias, que a gente consiga evoluir com mais ações e com outros insumos que vão facilitar e melhorar a vida das pessoas. Ninguém é contra isso. Importante a gente entender, do ponto de vista científico, quais são os ganhos, quais são, se tem ou não ganhos, né, com relação a determinados usos, e comprovar cientificamente. Por isso, existe uma comissão nacional que estuda isso, para que não seja incorporado ações e insumos que vão apenas onerar, às vezes, o SUS e que não vão ter uma resposta como deveria. Lógico que todos os insumos novos têm que ser analisados. Isso aí nós estamos juntos. Né? Tem que levar lá... Eu acho que o deputado teve uma iniciativa muito importante, que é fazer esse requerimento para a Conitec e a gente cobrar, inclusive, um retorno da própria Conitec com relação a a análise que eles estão fazendo. E nós defendemos isso, tá, gente? Eu acho que tem que deixar claro isso. A gente foca a questão do financeiro, mas não é porque a gente é só mercenário, não. A gente tem que pensar, né, como é que se faz o SUS funcionar nesse país. Né? Nós precisamos de mais investimento no SUS mesmo. O SUS é muito importante para todos nós. Só que a gente tem que usar bem o recurso que a gente tem, né? E a gente tem que usar para as pessoas que realmente precisam. Então, assim, é o caso a caso, não tem como a gente generalizar. Os usuários são únicos, cada um de nós é um. Né? Então, a singularidade de cada vida tem que ser acolhida e escutada pelo profissional de saúde. Então, é nessa linha que nós trabalhamos e queremos que cada vez mais o SUS ofereça melhores tecnologias para facilitar e melhorar a vida de todos nós. Tá? Okay. Obrigado. Ok. Bom, Fernanda, pois não, Fernanda, não pode sair daqui com dúvida. Realmente. Cláudia, não é isso? Oh, Cláudia, você tem alguma estatística sobre pessoas com mielo? Porque a maioria precisa desse catéter. Você saberia me dizer? Lá na secretaria, a gente até trabalha com algumas organizações nas diretorias com áreas técnicas específicas. A gente pode até consultar, né, depois, se você quiser fazer um contato conosco, deixo o nosso telefone à disposição, para a gente saber se tem essa estatística. Na minha área, eu não tenho. Tá? Mas a gente pode ver se alguma das áreas técnicas ou até da epidemiologia, que faz esse tipo de análise e consolidação de dados, teria. Tá, já. Obrigada, viu? Ok, Fernanda. Okay. Obrigada. Isso, eu vou passar uma cópia do requerimento da carteira do autista a nível de Estado. Né? Bom, gente, eu queria começar agradecendo aqui as intérpretes de Libras. Está lá agora conosco, novamente, a Bruna que está lá. Então, quando a gente cumprimenta as pessoas com deficiência auditiva, as palmas a gente faz assim. Então, uma salva de palmas para todas as pessoas com deficiência em casa, cumprimentando vocês por estarem participando conosco aí na TV Assembleia. Agradecer também a Esther, que, juntamente com a Bruna, fizeram a intérprete dos nossos trabalhos. Agradecer as convidadas, uma bancada muito boa, muito seleta, e que nos ajudou muito a procurar os caminhos iniciais e, quem sabe,
comemorar lá na frente a implementação de um protocolo que venha trazer aos mineiros, porque não tem faltado esforço, tanto da Prefeitura de Belo Horizonte como do Governo do Estado, eu tenho notado, para que isso aconteça. O importante é achar o caminho correto para isso acontecer. Agradecer a representante do Governo do Estado, da Prefeitura de Belo Horizonte, a Fernanda, aos demais convidados da bancada, os usuários de catéter, né, ao AB, que esteve conosco aqui. E, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece, portanto, a presença dos convidados e do público em geral, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os nossos trabalhos. Meninos, muito obrigado, viu? Nós que agradecemos a oportunidade.